E hoje vou fazer a minha corrida aqui, que é na Avenida José Cândido da Silveira, que é uma avenida famosa, que inclusive hoje, no domingo, eles costumam fechar para o pessoal poder passear, brincar ali e correr, no caso, né? Eu, inclusive, estou saindo um pouquinho tarde, porque, assim, é muito difícil gravar e me arrumar ao mesmo tempo, né? Eu já demoro para me arrumar mais ou menos em torno de uma hora, e aí fazer as duas coisas demora um pouco mais. Eu ainda tô com o rosto um pouco inchado, porque ontem eu fiz um procedimento estético, alguns procedimentos estéticos aqui em BH. Eu tenho uma dermatologista que atende tanto aqui quanto lá em São Paulo, e ela também é corredora, então eu fiz alguns procedimentos, então meu rosto tá um pouquinho ainda inchado, um pouquinho aqui no olho, um pouquinho aqui na lateral. E hoje é um dia para se passar com a família e eu também vou aproveitar que eu tô aqui em BH e comprar algumas coisas que eu tô precisando, que geralmente é um pouco mais difícil de encontrar em Paraisópolis. Vou comprar alguns produtos de rosto, produtos de cabelo e vou levar vocês comigo. E eu queria mostrar para vocês todos os acessórios e a roupa que eu vou hoje correr. Eu escolhi essas peças de compressão da Alten, ó. Para as meninas que gostam de estar com os seios mais firmes, tem bastante compressão. O short também, ó. E ele não fica subindo durante a corrida. Tem os bolsos laterais que eu consigo levar celular, até uma garrafinha de água se eu quiser. Hoje eu tô usando um relógio da Amazfit, que é o GTS 4, que é um relógio que eu não tava usando tem um tempo. Eu aproveitei que tava carregado e trouxe. A viseira da Alten também, ele tem regulagem aqui atrás. Vou usar um óculos também, só que eu ainda não peguei. Vou pegar o óculos da IOP. Tô levando comigo um gel de carboidrato da Dobro. Esse aqui é o sabor Red Berry e ele tem cafeína na composição, né? Cafeína e taurina na composição. Tênis que eu tô usando é um Adizero Adios Pro da Adidas. E eu esqueci de mostrar que esse top, ele é dupla face. Eu posso usar tanto do lado preto quanto do lado azul. Então ele tem um detalhezinho azul aqui, tá vendo? Aqui é a sala onde meu pai geralmente grava as ministrações do Mundo com Deus. Ele senta aqui e grava. Ele precisa urgente de um estúdio, né, gente? Porque isso aqui é a sala. Então fica essa bagunça aqui, ó. De refletor pra lá, refletor pra cá. Livros ali em cima. Ali, ó. Livros ali em cima. As placas do YouTube do Minuto com Deus. Essa aqui é a versão antiga da placa, né, que ele tem. Primeiro quilômetro 7,17, inteirinho de subida, inteirinho. E aí já fica a lição pra gente aí, sobre respiração da corrida. Eu tô bem ofegante, já no primeiro quilômetro. E aí quando me perguntam assim, Gabi, como faz pra não ficar tão ofegante na corrida? Não tem como. Se você fizer um esforço um pouco maior
do que você está acostumado, você vai ficar ofegante. As pessoas ficam procurando qual que é a melhor forma, qual é a forma correta de respirar na corrida. E na verdade, a respiração ela vai sair normalmente. Seja pela boca ou seja pelo nariz. Se eu faço um esforço maior, a respiração acaba saindo automaticamente pela boca. Não existe forma certa de respirar. A respiração não vai sair naturalmente. Essas técnicas que o pessoal passa, eu sinceramente não consigo nenhuma. E eu tô falando isso para atletas amadores. Gente normal assim como a gente, que corre por diversão. É claro que as pessoas que são corredores profissionais devem ter alguma técnica. Deve ter alguma técnica, tá? Mas nós, corredores amadores, é isso. Respira da forma que dá. Olha só, eu trouxe o tripé comigo no bolso. É um tripé menorzinho. Esse bolso é muito bom. Eu consigo levar várias coisas sem ficar me incomodando. Porque ele fica bem firme. Eu vou deixar inclusive o cupom de desconto na descrição do vídeo. Hoje o tempo aqui em BH, graças a Deus, tá assim, mais tranquilo. Porque uma das coisas que eu detesto em correr aqui em BH é porque, além de quente, é abafado por conta dos prédios, né? Mas hoje não tá tão abafado o dia, tá um pouco mais fresco. Agora é ir pra casa, tomar um café. Vocês se lembram do vídeo que eu fiz sobre os relógios da Amazfit e dos meus relógios que eu possuo? E uma das dúvidas que surgiu nesses vídeos e nas perguntas lá do Instagram é como eu conseguia programar o Amazfit para fazer treinos intervalados, porque não consegue no relógio. Então eu vou mostrar um passo a passo para vocês de como você pode programar o seu Amazfit pelo aplicativo. E lembrando que eu não sei se todos possuem essa mesma função, mas se você tem um Amazfit que quiser tentar, vale a pena. Para você configurar o seu Amazfit, você tem que ter o aplicativo Zip instalado no seu celular. Vai até a parte de atividades e nessa parte de atividades você vai encontrar modelo de treino. É nessa parte que você consegue montar o seu treino intervalado do Amazfit. Você vai clicar em criar treinamento, vai em corrida ao ar livre e ali você consegue montar o seu treino. Pode colocar o nome que você quiser. Coloquei ali corrida intervalado. E ali vai ter a parte de aquecimento, modelo de treinamento. Por exemplo, vou colocar aqui o aquecimento de 10 minutos. Mas você pode colocar o aquecimento a partir da distância ou uma quilometragem definida. Enfim, da forma que você achar melhor. Depois que eu defini o aquecimento, eu vou em salvar e já tá ali o nosso aquecimento. E agora é a parte dos intervalos. Eu fui em treino. Ali é da mesma forma, você consegue definir por distância, por quilometragem, por tempo, de acordo com o seu treino. Eu coloquei aqui um intervalo de 200 metros. E depois é só salvar também. Quando a gente fala de treino intervalado, sempre tem uma pausa. Eu usei o modo relaxado para definir que tempo vai ser esse. E aí, por exemplo, meu momento relaxado, eu coloquei também por distância, eu coloquei os 200 metros, salvei da mesma forma e pronto, ele já está ali no seu treino.
Vamos supor que esse intervalo de 200 metros eu tenho que repetir umas 5 vezes. Lá no canto inferior você consegue selecionar ali o treino e o relaxado para poder repetir quantas vezes você quiser. Eu selecionei aqui umas 5 vezes e salvei no aplicativo. E pronto, o treino já tá montado ali, ó. Durante 5 vezes eu vou repetir 200 metros forte e 200 metros mais leve. E agora, para finalizar o desaquecimento, eu vou colocar ali o restaurar. E esse eu vou definir por quilômetro. Então, eu coloquei ali restaurar por 1 quilômetro. Você vai clicar em adicionar e ele vai estar ali salvo no seu treino. E já temos aí um treino intervalado montado no aplicativo. Você vai apertar em salvar e ele já está ali para você. Para passar esse treino para o seu relógio é bem simples. Você vai clicar no treino que você deseja, vai em sincronizar e ele automaticamente já vai ir para o seu relógio. Lembrando que para sincronizar o Bluetooth tem que estar ligado. Agora, para você achar esse treino, você vai lá em corrida, em definições, e aí você vai em treino. Modelos de treinos, e aí vai estar o seu treino montado. O meu tá lá embaixo porque eu já tinha esses treinos montados anteriormente. Mas aí, ó, o seu treino montado direitinho que foi feito pelo aplicativo. Eu vou mostrar pra vocês um truque das pessoas que têm franja. Porque assim, né? O meu cabelo, na parte da frente, ele é mais oleoso. Então, toda vez que eu corro, acaba aqui a oleosidade da testa, entra em contato com a franja, tá? E aí, o resto do cabelo tá ok, ó. Tá ok, mas a franja não. Então, o que que a gente faz? Eu prendo o cabelo, separo a franja, principalmente as partes laterais, aqui, ó, separei a franja, tá? E aí, eu vou lavar só o curucura aqui, a parte aqui da franja. Vou lavar. Normalmente, geralmente, eu uso só o shampoo. Aqui, ó, já molhei. Eu esfrego bem a franjinha, ó. Pra... É isso. Pronto, ó, lavei. Agora eu vou secar. Pronto. Olha como já melhorou, né, gente? Aí eu solto o cabelo, ó. E eu já acompanho o restante do cabelo, tá vendo? Pra que que eu vou lavar o cabelo todo? E aí a gente vai lá e coloca um pouquinho de óleo de reparador de pontas. Agora me conta aí, meninas que têm franja, vocês também são adeptas a isso ou vocês acabam lavando o cabelo todo? Até mesmo quem não tem franja, às vezes, lava só na parte da frente, viu? Que eu sei. Eu sei. Ontem eu recebi algumas amostras de produtos da doutora Luísa, de skincare. Ontem, quando eu estive lá na clínica dela. E ela me indicou alguns outros pra eu estar revezando, intercalando. E aí eu quero ir hoje na farmácia, mais tarde. Nas farmácias aqui de BH, porque elas têm bastante opções. Pra ver esses produtos e comprar algum desses produtos pra poder usar em casa. Geralmente na internet eu até acho, mas é quando você quer ver o produto ali e comparar um com o outro, eu não queria pegar isso na internet, sabe que na internet é um pouco mais chato isso. Engraçado, porque roupa, eu não tenho esse problema. Roupa, eu gosto muito de comprar roupa na internet, me dou muito bem com roupa comprada na internet. E já produtos de cosméticos, eu prefiro comprar pessoalmente. A base que eu tô usando, e eu tô gostando demais, é esse aqui da Make and Be com retinol, ó. O preço dela, gente, não é caro, tá? E eu gosto muito dessa base, eu indiquei pra minha mãe também gostou, comprou. Já é a segunda base que ela compra da mesma marca da Make and Be. E assim, ela é pra uma pele mais madura, tá? Porque ela não é aquela base matizada, ela é uma base mais cremosa, que eu gosto mais de base mais cremosa pra dar a sensação de pele hidratada, sabe? O pó é o de sempre que eu uso pra correr, pra ir pra todos os lugares. E eu gosto de passar um pouco de pó só em alguns pontos do rosto, tipo aqui, que eu não gosto que fica muito brilho. Meu rosto ainda tá um pouco inchado dos procedimentos de ontem, mas já tá melhorando. Daqui uns dias fica
perfeita a pele. Dá pra vocês verem que tem alguns pontinhos ainda, aonde ela colocou a cânula pra passar. Esses procedimentos, se você tiver anestesiado, você não sente. Só que você sente a cânula entrando, sabe? Entrando nos pontos. Quem tem nervoso como eu tem que ficar muito tranquilo. Tipo, se tem calo tranquilo, o dobro. Porque dá muito nervoso. Eu tô fazendo esses procedimentos estéticos pelo menos, tipo, uma vez no ano. Não tô precisando de fazer com muita frequência. Em relação ao preço, vai variar com a quantidade de produtos que a médica vai usar no rosto da pessoa. É, uma das coisas que eu mais me incomodo no rosto é o bigode chinês. Porque não é da corrida, é uma tendência da minha família ter esse bigode chinês. E eu fico extremamente incomodada. Desde que bateu ali a casa dos 30... E aí o Radiez, ele dá esse efeito lift de puxar o rosto, de dar mais colágeno pro rosto e o rosto ficar, tipo, mais fino, sabe? Então, eu gosto muito do efeito do Radiez. O Radiez, você aplica... A primeira aplicação tem que ser 3, depois você aplica uma vez por ano. O Luiz até falou que nas próximas sessões, acho que ainda... Daqui uns bons meses, ela quer começar a aplicar no pescoço. Não que eu precise nesse momento, mas o Radiez é pra prevenção, entendeu? Prevenção do envelhecimento dos lugares. Ela falou assim que as pessoas aplicam até aqui no colo. O Botox também ainda não fez efeito. Ela falou que faz efeito depois de, sei lá, 48 horas. E aí isso começa já a ver melhor o efeito, sabe? Querendo ou não, já bati a casa dos 30. Então a gente preocupa um pouquinho mais. Tá ótimo, gente. Tá ótimo. Ai, as vovós. A gente fica perdida aqui. Ou uma hora. É. Pode ser, 6. Vai dar 82 e 4. Tu tá zoando que você vai de 6 vezes. Nossa, Gabriel. Mano, como tu conseguiu parcelar uma compra de farmácia? Eu parcelo até no BH. Como ele conseguiu parcelar uma compra de farmácia em 6 vezes? Vai terminar tudo semana que vem. Ele pegou um carnê das Casas Bahia. Era com juros? A minha... Ela falou 6 vezes sem juros, Gabriel. Pode ficar. Nossa, imagina, velho, pagar R$600 Isso porque ele tem um cunhado que fala de investimentos. Valeu, Thiago! 6 vezes. Ops, caiu aí, ó. O preço. Sabonete da La Roche. Do nada. Não faz sentido nenhum. Pra quem não conhece, esse aqui é o pastor Edinaldo Oliveira. Mentira, fala, se apresenta aí. Oi, gente, meu nome é Olira. Gabriel Olira, tô tentando fazer esse apelido pegar. Ele é filho do pastor Edivaldo Barbosa Oliveira. Irmão da Gabriela. Irmão da Gabriela. E faz os vídeos do canal Reflexão, né, Gabriel? É, do Minuto com Deus também. Do Minuto com Deus também. Inclusive, a voz dele não é a voz do Edivaldo, é a voz dele. É. Mentira, não é não, tá, gente? É zoeira. Ele faz as edições de vídeo. E é isso. Ele edita. Só não edita pro canal da Gabi, que ela não contratou ainda. Não. É que eu sou mão de vaca. Agora conte uma mentira. E essas aqui foram as comprinhas que eu fiz lá na farmácia. Eu tava precisando de uma esponjinha pra maquiagem. Aí eu comprei a primeira que eu vi lá, que era a unidade. Comprei essa daqui. Ó, tá? Gente, eu que sujei ela, tá? Que eu já testei ela no rosto. E peguei.
Então, ela tem duas pontinhas. Comprei isso daqui. Não tava, ali a Luiz não indicou isso daqui, mas eu acho interessante a proposta pra minimizar espinhas nas costas e no peito. Eu tenho muito nas costas, eu nunca usei. Vou usar e falo pra vocês a minha experiência. Ele é em spray, ó. Não sei como é que usa no banho, se eu tenho que retirar o produto, enfim. É, eu comprei esse creme aqui da Isdin, que veio junto com o protetor solar. Eu achei interessante porque os dois estavam na faixa de 168. A Luiz tinha indicado esse daqui. Não sei se ele é para passar à noite ou não. Acho que ele é só à noite. Ácido glicólico, acho que é só à noite mesmo. E aí ele veio com protetor solar. Eu tava interessada em experimentar os produtos da marca. E aí, olha, veio esse protetor solar aqui. O outro produto que ela tinha indicado também é esse daqui. Quer ver? Todos esses produtos, que é, esse aqui também é da Isdin, esse aqui é um ácido hialurônico, acho que é vitamina C, se eu não me engano. São diferentes, tá? Não são a mesma coisa. Mas eu vou testar e falo pra vocês da marca, porque eu realmente não conheço, então comprei todos esses produtos da Isdin. E aí eu comprei um sabonete da La Roche, que a Luísa também tinha me indicado, que é esse daqui. Todos esses produtos ela tinha me dado amostras. Faltou só a vitamina C para os olhos, que eu esqueci de comprar. Mas aqui, ó, todos esses produtos, eles têm amostrinhas que a Luísa tinha me passado. Os outros não estão aqui, gente, mas tem a amostrinha deles também. Esse é a amostrinha desse, esse daqui é a amostrinha desse. Aqui, ó, esse daqui é a amostrinha desse. Então, todos eles têm amostra, tá vendo? Aí eu comprei de acordo com as amostras que a Luísa tinha me passado. Mas foi essa que é a compra que eu fiz. Tirando as amostrinhas, foi essa que é a comprinha que eu fiz.